A partir do dia 9 de julho, será obrigatório todos os consumidores brasileiros que possuem CPF ativo e empresas inscritas no CNPJ passam a fazer parte automaticamente do cadastro positivo, garantindo também a possibilidade do consumidor a pedir a exclusão a qualquer tempo e de forma gratuita, que pode ser na CDL. O retorno do cadastro positivo é permitido mediante solicitação aos gestores dos bancos de dados, também a qualquer momento e sem custo algum. As informações do histórico de pagamento dos consumidores não poderão ser utilizadas para outras finalidades que não seja a concessão de crédito. Até hoje, o que é alimentado é o cadastro negativo. Toda vez que a pessoa deixa de pagar alguma conta, que ele atrasa alguma conta, é alimentada essa informação e o score de crédito dele vai caindo. Ou, por exemplo, a pessoa compra em uma empresa, aí uma vez ele atrasou. Aí aquela loja, ele não sabe se foi uma coisa pontual ou se ele está atrasando em outras empresas também e acaba ficando com medo de conceder crédito para essa pessoa. Com o cadastro positivo, vai ser alimentado todas as informações positivas, como, por exemplo, conta de consumo, que a pessoa paga todo mês. Como, por exemplo, cartão de crédito, que a pessoa tem uma frequência, aquelas pessoas que não compram a prazo, mas compram no cartão de crédito. E todas as contas que ele paga em dias, né, ou que ele compra à vista, né, em alguns segmentos que já são obrigatórios a alimentar, então essa pontuação da pessoa vai aumentando. E o cadastro positivo ele vai ser essencial para principalmente financiamentos. O cadastro positivo permitirá que informações atualmente não disponíveis, consideradas em uma avaliação de crédito, passem a ser válidas, possibilitando a avaliação de riscos mais justa e individualizada. Então, lá a pessoa tem lá um histórico, tem 5 anos que eu utilizo cartão de crédito e a minha média de fatura de cartão de crédito é tanto. Então, isso vai ter uma pontuação de qual que é a pontualidade com que ele compra, né? Se ele atrasa, se ele não atrasa, qual que é a movimentação financeira dele, fazendo com que tenha taxas de juros diferenciadas para cada perfil de cada consumidor. Diferentemente da tradicional lista de inadimplentes, o cadastro positivo irá trazer todo o histórico de crédito de forma consolidada, inclusive as contas que serão pagas em dia, abrindo possibilidade para uma avaliação mais justa e para a redução dos custos ao crédito no país. O cadastro positivo ele vai rastrear até 10 anos, a partir do momento que a pessoa entra, dali para frente. Então, você olhando o histórico de pagamento de 10 anos dessas pessoas, você consegue saber, né, qual que é a probabilidade que ela vai ter de pagar uma dívida a longo prazo. Isso faz com que os juros diminuam bastante. Quanto mais alto o risco, mais alto o juro. Isso vai beneficiar principalmente quem paga as contas em dias, quem tem costume de comprar à vista, vai fazer o juro para essas pessoas diminuir.